Já foram. Ai, que merda. Foram embora. E agora? A gente tem que sair daqui. O jeito é chamar o pessoal. Mas a gente tem que sair do prédio antes. É, vamos, mas vamos descer então, a gente vai chamar eles. Então, vamos. Cuidado, cuidado com a escada aí, ó, cabeção. Meu, essa machadinha aqui é louca. É hora pra prestar atenção nisso? Olha o naipe do bagulho. Na situação que a gente tá, você tem certeza que é hora pra prestar atenção nisso? Abre essa porra dessa porta. Tô abrindo, tô abrindo. Manda barra. Pera aí que eu vou mandar, pera aí que eu vou atirar. Meu, cuidado, sai da frente. Tanta arma pra você pega essa porra desse machado. Vai, vem todo mundo atrás, na bota, vamos. Vem, tô atirando, vai na frente, Mais alguém? Preciso de um trouxa. Vai com a machadinha na frente que eu preciso de um trouxa, você é gordo. Cuidado da porta atrás. Opa, uma cabecinha que rola. Mais uma. Nossa, quase. Pessoal, no corredor aqui, ó, atira comigo. Vai, vamos. Ai. Corre, tô me batendo aqui. Pega eu. Nossa, peraí que eu vou dar uma. Pronto. Valeu. Meu, que situação. E aí, alguém imaginava estar passando por isso? Meu, alguém sabe como é que começou essa merda aqui? Desfibrilador. É, enfia no cu pra dar choque que vai matar muito mesmo. Ah, é. Era essa a ideia, né? Caralho. Mas eu vou fazer o quê? Porra, mano. Tá bom, eu tô. Pega essa porra logo. Vamos continuar. Vai, vamos. Ô, mania de ficar pegando tudo que tem pela frente, mano. Pega aqui, opa. Ó. Opa. Vamos lá. Não me salva. Quero uma língua. Cuidado com a língua. A língua. Não. Deixa. Ah, eu sei, mas agora não é a hora. Ah, mas... Você é muito idiota. Agora peguei a criança, hein. O que você vai fazer com essa motosserra? Você não vai fazer bosta, hein, que a gente tá atrás, hein. Presta atenção, hein. Ó. Sente o drama, meu. Tá sendo aqui muito, a gente pode fazer isso agora, né? É, agora pode, cara. A merda que tá. Não sei, mano. Quê? É. Ah, se liga, vai, continua atirando. Me protege e enche o saco, vai. Vai. Usa essa porra dessa motosserra. Vai, não embaça não, mano. Não embaça não. Cadê o resto da equipe, mano? Você olha, o resto do pessoal vai que também. Vai cortando. Vem. Vem todo mundo atrás, vou abrindo o caminho. Vai. Cuidado. Mais alguém? Meu, vai, espera a gente entrar também, não vai chamar o elevador agora não. Tá, tô indo. Tá, vai. Pronto. Vamos, vem, todo mundo nas costas. Pera aí, vai lá, sai serrando. Usa, vai. Cuidado que o pessoal tá pegando fogo, mano, vai. Cuidado. Ai, caralho, fodeu, vai, todo mundo, atira. Vai, a gente tá atirando atrás, vai, cuidado. Vai, não para não. Vambora, vamos sair daqui, a gente tem que sair desse prédio. A gente não tá parando, mano. Pessoal, vai, inferno. Vai, só andar só, vai. Sai do fogaréu aí. Eu não tô conseguindo respirar, meu. Sai daí logo. Vai. Sai daí. É a hora de pensar em comida agora, né? Vai. Estrupiço. Nossa senhora, peraí que eu vou matar o cara. Aí. Trouxa, outro. Vai, mano. A gente tá quase saindo pra chamar o pessoal. Vai, não basta não, hein. Uma seringa. O que você vai fazer com essa merda? O que você vai fazer com isso? Será? Ai, caralho, agora é hora. Mano, o bagulho ainda deu um brilho. Porra, eu vou falar, meu. Não é nada não. Vai pegar outra? Eu vou só pegar mais essa. Pra? Puta que pariu, mano, não faz isso, cara. Tá animal, tudo girando, mano. Que animal, vem bêbado. Tá tudo girando. Vem bêbado, viciado, quem? Desgraçado, vem. É ali, ó. Aí, ó. Vem com a gente. Tá, vai. Eu vou. Chama o pessoal. Cadê o pessoal? Deixa eu só. Vai ficar tirando essa porra pra quê, mano? Vambora. Chama o pessoal. Pera aí, eu vou chamar. Ô, dois. Onde vocês estão, dois? Tá muito enrolado? Não tô, seu filho da puta. Tô preso no elevador, cara. Com uma louca. Tá levantando. Você acha que eu tô fazendo o quê? Cuidado. Porra, tô tentando, mas não chego. Não dá. Vai, cuidado. Porra, para de discutir. Eu sei, mas a gente tem que matar, não tem jeito. Tá, então vamos. Burrice, né? Tá, sei que foi burrice, mas... Burrice. É, e agora? Fazer o quê? Vai, mata logo esse traste aí. Vai, que você já viu, você já tinha visto que ela tava doente. Legal, tá, né, fazer isso. Bom, ponto, né? Chegamos. Tá. Abre a porta aí, faz favor. Vou abrir, peraí, tá ruim, tá emperrado. Use to it. Porta? Tá, peraí. Peraí que tá difícil pra abrir essa porta. Peraí. O prédio inteiro tá desmoronando? Tá chegando alguma coisa?
Ué, tá abrindo por quê? Lina, vai lá. Peraí, vai abrir. Puta que pariu, mano. Atira, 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 atira. Tô atirando. Ó, meu, ó, vocês se viram aí, vocês se viram aí que não vai dar pra passar não, não vai dar pra chegar aí não, meu. Eu não sei se a gente vai sair dessa, vai. Tô com pouca bala. Atira. É, eu sei. Tá, não deixa eles contar, não deixa encostar no carro. Ó, aqui que o imbecil fez ainda, meu. Ah, que desgraceira, viu? Eu só saí vivo daqui. Meu, tá, você sai, tá, vambora, vambora. Segura a onda vocês aí que não vai dar pra chegar até aí não. Tá bom. Um abraço. Cadê os outros dois, mano? Os outros dois fizeram pra ter chego também, que tava de carro. Cadê? Porra, mano. Pera aí que a gente tá chegando. É, eu não cheguei porque eu tô na padaria comendo uma coxinha, ô idiota. Precisa falar assim? Precisa. Tá, vai. Vamos lá, vamos terminar de tirar. Vai, vamos acabar com esses caras, meu. Nossa. Porra, dá licença, meu. Como você fala? O mundo inteiro tá de perna pro ar. É. Isso é chatão. Eu não sei o que você fica me perturbando. Eu falo mesmo, você não gosta de ouvir por quê? Pra variar, você acha que o mundo tá girando em volta de você, filha? Mundo acabou. É? Tá, você já se ligou nisso? Acabou. Já, infelizmente já, e tô aqui com você. Desgraça. Eu com tanto compromisso pra fazer, tanta coisa boa que tinha pra fazer. Cara, como você reclama demais? Ah, vou ficar reclamando mesmo, qual o problema? Qual o problema se eu quiser ficar reclamando? O que você tem a ver com isso? Vai, fala. Continua tirando essa porra desse metralhador, ele me enche o saco. Não vou ficar tirando, não quero, quero que você se lasque. Delícia, é só o cara de moto lá atrás, vai, atira o cara de moto também. Puta merda, tá bom. Porra, que merda. Vai, para de falar, atira. Nossa. Vai, atira também. Eu com o meu Xbox, a minha televisão, minha caixinha de cerveja. Tô aqui, essa bosta. Ou, já era. Graça, fim de mundo maldito. Não tem mais isso. Fora o calor. Tá, acabou. Ai, é. Bom, a gente vai ter que descobrir o que aconteceu. Vai. Tá, vai. Não embaça. Não tenho a mínima ideia. Alguém vai ter que ser chutado nos... Opa, interessante. Vai. Vamos acabar com essa bosta dessa barriga. Vai. Tira ali, no barril de gasolina, vai. Ali, atira ali. Tá, tô atirando. Aí. Beleza. Nossa. Vamos chamar o cowboy, vai. Vou carpar. Ô, do piloto. Vai, passa. Vamos ver se a gente chega lá. Como é que será que o John Wayne tá saindo? Eu tô preocupado com ele. Será que a infecção também chegou lá no vilarejo? Bom, espero que não. Vai. Continua, atira. Vamos acabar com isso aqui, vai. Na verdade, eu tô com um probleminha aqui também. Então, tô tentando resolver a situação aqui antes de eu chegar aí pra geral. Ai, que merda! Peraí, eu tô tentando resolver a situação aqui, mas tá difícil, cara. Não sei o que houve aqui com o pessoal também. Tá todo mundo tá louco, tá querendo um pedacinho da minha coxa, cara. Eu sei que a coxa é boa, mas... Não tá dando pra rolar. Vai, corre, meu. Meu, vocês não estão entendendo o que tá acontecendo aqui também. Não sei como é que tá a situação aí pro lado de vocês, mas aqui não tá... Nossa, peguei pela nuca. Aqui não tá muito boa não, entendeu? Então eu tô correndo. Ai, mano do céu, como eu tô apanhando. Vai, corre. Ai, corre. Eu vou, qualquer coisa, vocês, se precisar aí, vocês me avisam, mas tá... Tá difícil a situação aqui, tá difícil. Vai, sobe na caixa aí. Ai, que bosta, mano. Vai, corre. Meu, não tá dando, vocês não estão entendendo, cara. O negócio aqui tá complicado. O pessoal tá... tá louco, nunca vi acontecer isso aqui. Vai, vou sair fora. Vamos, foge. Ai, que bosta, mano, de novo. Meu, ó, nossa, peguei. Eu vou correr, vou ver o que eu faço aqui, meu. Qualquer coisa vocês me avisam. Que merda. Tá todo mundo ocupado. Imagina. O pessoal não vai vir, não. Vou entrar. Vai. Puta, olha lá. Ah, eu tenho bola de cristal agora pra saber. Burro, né? Burro. Vai, para de reclamar e fica atirando. Atira que tá bom, dia. Vai, vou atirar. Cadê a granada? Ah, lá, pulando no telhado. Tô vendo. Joga a granada, inferno. Tá, peraí que eu vou jogar uma bomba. Isso. Vai lá. Sai de perto. Vai, vou entrar, tô entrando. Deixa eu ver. Cuidado pra não atirar nas minhas costas. Nossa, meu.
Isso, vai, vai. Desliga o alarme. Vê se dá pra desligar vai, o alarme vai. Da loja. Tô procurando, pera aí. Eu acho que, mas eu acho que essa loja não tem, não. Pera aí. Vai lá, corre. Vai, e aí? Achou? Não. Cuidado, não para de vir. Tá bom, tá bom. Tô vindo. Pega mais munição. Vai lá, aqui atrás comigo. Tá bom, tô atirando, tô vendo. Cuidado, tô carregando. Meu, e o exército? Não dá pra chamar, não? Eu conheço alguém. É uma boa ideia. É, mas sei lá, é a situação que tá lá pra eles, hein, pelo jeito. É, deve estar assim ninguém, pra todo mundo. É, tá todo mundo enrolado com isso? É? É, eu conheço. Então, chama. Tá, vou ligar. Tá terminando já, a gente vai segurar aqui. Tá, pera aí. Vai. O que você vai fazer com essa Coca-Cola, ô idiota? A porta. Meus caros amigos, eu também tô enrolado aqui desse lado. Capitão! Eu não tô tentando socorro, minha casa, mas tá difícil. Capitão! Soldados! Capitão! Proteja a janela, capitão, a janela. Calmas, cuidado, eles estão vindo. Capitão, tá difícil, ajuda a gente. Eu sei, tá difícil, mas a gente tem que sobreviver. Essa é a ideia, capitão. Olha! Essa é a ideia. Nossa, arranquei a cabeça do desgraçado. Cuidado, capitão, eles não param. Ele não para. É, velho, cuidado. Sai daí. Eu sei. Capitão! Eu sei, a gente tá tentando, mas não vai dar pra chegar lá. A gente precisa salvar outro pessoal. É. Cuidado, capitão! Tem que conseguir sobreviver a isso. Mas tá difícil. Tá difícil. Vai fazer uma generalizada. Demais. E os caras não caem. A gente não tá conseguindo. Tem que acertar tiro na cabeça. Na cabeça pra parar ele. Eu sei, soldado. Mas força. Vamos lá. Força, soldado. A gente vai morrer. Não se desespere. Olha, quantos... Ai, socorro! Vai, capitão! Socorro! Eles vão pegar. Capitão, peraí, tá chegando. Ai, a gente vai morrer. Ajuda, socorro. Calma, capitão, calma. A gente vai morrer. Atrás, das costas. Eu sei, valeu. Cuidado. Tá bom. Pera que eu tô chegando, vou te ajudar. Olá, tudo bem? E aí? É nóis. Eu sei, tá difícil. A gente vai conseguir. Vamos sair daqui, a gente precisa se juntar a outro grupo. Vamos pro outro quarto, capitão, pro outro quarto. Vai nessa onda. Vai lá. Outro vivo. Tá chegando a luz, capitão. Mas você tinha que pegar a Coca-Cola, né? Tinha que pegar aquela merda, né? Ah, o que que deu? É, eu sei que atrasou por causa da Coca-Cola, mas o que que você tem a ver com isso? Se eu queria tomar uma Coca-Cola? Ah, você é idiota, mano. O mundo tá acabando, acho que tem direito, tá, né? É, e aí? Só que ó, você não tá sozinho. Vamos sair naquilo ali, ó. Meninas, não dá pra ficar brigando, senão a gente não vai sair daqui. Você acha que essa porra vai ter gasolina ali embaixo? Mas a hora que a gente tava descendo, eu vi alguns galões espalhados. Tá, quero só ver essa bosta. Cuidado com o vidro do elevador, não é duro. Já estamos fudido e meio, né? Vamos pegar essa porra desse combustível. Eu sei que tá complicado, que tá difícil, mas a gente vai ter que se virar, meu pessoal. Cara, vocês estão mais batendo bomba do que vocês estão matando o zumbinho. Vamos, a gente tem que sair daqui. Tá todo mundo enrolado com a situação. Percebe-se, né? Inclusive nós, por causa daquela porra daquela Coca-Cola. E até agora tá todo mundo batendo boca só. É, idiota, cala a boca. A gente tá dando sorte que encontrou armas. Eu vou falar, viu? Encontrou por acaso também, porque você não sou eu. É, eu sei. Mas vamos tentar sair daqui, depois a gente vai ver o que a gente faz. É, por acaso alguém fazer depois, tem ideia pra onde a gente vai pra sair daqui? Tá bom, vou deixar um pouquinho, hein? Idiota. É, manda boa tarde aí. Não, mas... Alá, salva! Aí, pronto, ó. Puta, mano, vocês são muito... Boa, passou. Eu vou dar uma subida lá, deixa eu ver quem que tá aqui em cima. Eu vou ficar aqui no final da escada. Pera aí que eu tô indo atrás, pera aí. Vem, preciso que vocês me ajudem aqui. Tá bom, tô chegando. Pera aí. Oh, cadê o resto? Cuidado, tá vindo zumbi. Vira. Atira. Tá bom, já sei. Isso. Tá bom, pera aí, fica parado. Cuidado. Ah, lá tô com o galão. Tô tomando, o que você acha? Fica do quiosque, a gente já tá chegando. Se tomar uma mordida já era, nego. Pode deixar. Vai. A direita, a escada de vocês é a direita, lá no fundo. Tá bom, vou atirar lá. Fica aí em cima, espera aí. Cuidado, ó, vai subir aqui também, preciso de ajuda aqui. Pera aí que eu vou atirar nele. Vai lá, atira em cima do quiosque, cuidado. Pera aí que eu vou atirar. Cadê? Vem. Filha da puta. Vai, vamos lá. Vai lá, pega a gasolina no carro, corre. Será que isso aqui vai acabar? Vai passar? Vai, meu, pega. Corre, que eu quero sair dessa bosta aqui, vai. Cala a boca, mano. Vai logo, cacete. Pô, mas como tá negativo, hein? É isso aí, vai. Vem. Vamos. Vai, tô colocando. Vai, todo mundo, corre pro carro. É isso aí, vambora. Aí, vamos. Sobe. Vambora, vamos. Sai da frente, que a gente vai fazer. Vai lá, passa por ali. Olha. Atropela. É isso aí, ó. Filhos da puta.